Shuffle. Já ouviu falar desse ritmo? Muito bem. Tenho certeza que às vezes já pintou no teu repertório, não sabia direito como fazer. Ou então esse daqui, para a gente poder tocar na linguagem do shuffle, é um dos ritmos mais complicados para a gente absorver, para a gente ter a manha de tocar. Mas tenho certeza que esse guia de ritmo vai te ajudar. Beleza! Primeira coisa que você tem que saber do shuffle, subdivisão ternária. Professor, aquela mesma lá do blues? Exatamente! Pensa que, para facilitar teu raciocínio, pensa que o shuffle é um blues mais rápido. A galera já tava enjoada, não aguentava mais tocar aquele... Aí falou, cara, vamos acelerar isso aí. Só que acelerando, ia ficar muito chata a condução com três notas o tempo inteiro, né? Aí o que foi feito? Pegamos a primeira e a terceira colcheia de cada tempo. Ah, professor, como assim? Lembra que eu tinha três? Um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três, um, dois, três. Você vai pegar só a primeira e a terceira. Então você toca um, três, um, três, um, três, um, três, um, três, um. É só isso a condução do show, professor? Exatamente. Então primeiro, vamos lá, vamos fazer só essa condução no chimbal com o metrônomo. A gente vai fazer em 100 e 120 BPMs. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, três, um, três, um, três, um. Um, dois, três, quatro. Legal, se você prestar atenção na minha mão, você vai ver que tem esse movimento meu da munheca aqui. Isso vai te ajudar, principalmente na hora que você tiver com esse shuffle um pouco mais rápido. Legal? Vamos fazer isso agora com uma outra estrutura. O que que é? Colocar nosso bumbo, colocar o backbeat. O backbeat vai ser bumbos nos tempos 1 e 3, caixa nos tempos 2 e 4. Bora comigo? Vamos com o metrônomo. 100 e 120 BPMs. 1, 2, 3, 4. Muito bom! Se você está tocando essa estrutura, pô, rolou, eu consegui, professor. Mantive a condução, o meu bumbo e minha caixa estão bem posicionados, né? Tá com um som legal, ótimo, já funciona. Pô, ainda tá um pouco rápido. Puxa esse metrônomo para trás, não tem problema. Faça lá em 70 BPMs para a cabeça entrar. Ainda estou com dificuldade na subdivisão ternária para encaixar esse 3-1, 3-1, 3-1. Faça com os três primeiro, né, para poder te fixar e você ficar mais fácil na subdivisão. Ó. Aí faça só a primeira e a terceira. Tenho certeza que isso vai facilitar. Legal, aproveita, tá gostando dessa aula? Dá aquela baquetada no joinha, aproveita para se inscrever no canal aí, que tem aula nova toda semana. Legal? Muito bem, agora eu vou propor para você uma pequena variação. A gente vai colocar um bumbo a mais indo pro tempo 3. Então o bumbo tá na terceira colcheia do segundo tempo. Bora comigo com o metrônomo? 1, 2, 3, 4. Muito bom! Com essa variação já começa a pintar uma outra levada, já pinta um outro swing aí no meio. Muito bem, você pode usar aquela levada simples na letra e essa aqui no pré-refrão ou no seu refrão. Mas agora aguarda e eu vou te ensinar uma muito legal pro teu refrão. Presta atenção nessa outra variação que eu vou propor em cima do nosso shuffle. Um, dois, três, quatro.
dois, três, quatro. Espero ter te ajudado nesse Shuffle. Se tinha alguma dúvida ou não conhecia o Shuffle, aqui pelo menos você tem uma ideia, pelo menos uma base. Procure saber, procure outros artistas. Eu vou deixar algumas referências aqui para vocês também nos comentários do vídeo, tá bom? Até a nossa próxima aula. Grande abraço! Tentei durante uma semana.